Meu amor. Arriva, arriva. Guarda qua in piedi. Eh? Perché è quello tuo allora? Sì, sì, sì. Ma cammini. Eh? Eles não foram muito altos. Questi qui il Dufio, il Sacuntro e il Rio delle Amazzoni. Adesso che il Sacuntro comincia il Rio delle Amazzoni. Cinza, aqui tem o preto, o cinza e o cor de rosa. Eles pulam aqui também. Olha, eu vi ali o cinza pulando. Ali, à direita. Observe lá. Acho que deve estar passando algum cardume de peixe e eles ficam aqui nessa área também. Observe. I saw the black dolphin. Ali, ó. Grey dolphin. Lá na frente. Ó, pulou lá? Uh-huh. Tá vendo? 400 espécies de peixes são encontradas no Rio Negro, enquanto que no Rio Solimões, Amazonas, 1.200. Olha, como não se mistura, pessoal, a água, né? Muito interessante. It's very interesting. The waters don't mix. You see the black water and the yellow water, the brown water, and they don't mix. It's very interesting. As águas não se misturam de maneira nenhuma. A água preta...